Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Hoje é quarta-feira, dia 10 de agosto de 2022. Estou com esse cofre aqui maravilhoso, gente. Não é meu, tá, gente? É de uma amiga minha, Margarete, né? E ela juntou aí durante dois meses, juntando dinheiro nessa garrafinha aqui de desinfetante, gente. Olha só. Amiga, eu consigo que você fure, viu, gente? Consegue ter furo, porque aqui não tem furo, não, ó, na garrafinha, tá? É bom furar, viu, amiga? Da próxima vez tu fura, beleza? Pra não mofar o dinheiro, tá, gente? E vamos abrir aí, gente. Dá pra ver? Olha, gente, que cofrinho aqui maravilhoso, que a gente vai mostrar tudo pra você. E quanto é que ela juntou durante 2 meses. Tá, gente? Bora lá. Eita, cuida pra não rasgar o dinheiro. 2 meses juntando a minha amiga Margarete. Já é o segundo cofre que eu abro dela, viu, gente? Olha só. Amiga, tá rica, irmã. Tá melhor que eu, economia. Prontinho. Olha, gente. Eita, olha quanto é que deu. Gente, que babado. Olha, gente. Eita. Vamos lá. Eita, que alegria, amiga. Gente, com 2 meses juntando, é? 2 meses juntando aqui dentro, gente. Ó. Eita. Bora. Prontinho. Esvaziou. Olha, gente. Deixa eu botar aqui. Olha, amiga. Quanto dinheiro você juntou. Que alegria. Confere comigo, tá, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 70, 1, 2, 3, 4, 5. 80, 1, 2, 3, 4, 5, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 110, 1, 2, 3, com mais 100, 616, é, gente? Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? Com mais 6, R$ 116.
de R$ 2, gente. R$ 116 de R$ 2 da minha amiga Margarete. 116. E agora as de 5. Olha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, com mais 10, R$ 120 de R$ 5, gente. Se eu fosse você, já papar também, 120, faz igual a Margarete, faz igual comigo, pop. E agora, gente, a de R$ 10, gente, 2 meses que ela falou que juntou, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, gente, 130, R$ 130, mais 130, ela vai ficar rica, gente. Agora, a de 20, 1, 2, 3, 4, R$ 80, amiga ficou rica, 80, né, gente? E agora, gente, a de 50. Olha só, 100, 200, com mais 50, 250, 250 e uma nota de 100, gente, com mais 100. Olha só quanto ela economizou durante 2 meses, gente. Olha o resultado aí, gente. Olha, gente, R$ 796 aí juntado durante 2 meses da minha amiga Margarete. Faça como ela, faça como eu. Economize. Tchau, gente.